Mas boa tarde, telespectadores da Fan TV. Estamos de volta para mais uma transmissão, mais um jogo neste último dia do torneio. Paulo Bunz, na sua sexta edição, frente a frente vão gladiar neste instante, no bom sentido, é claro. Interclube A, 1º de agosto. O vencedor deste desafio vai certamente também ser o do torneio. Já está a bola a circular, equipa militar a sair com o esférico. Jogo com o 1º de agosto. Adérito, antes de mais, lance já que jogo vamos ter, na verdade, entre 1º de agosto e 1º. Adérito, questionava que jogo vamos ter, este 1º de agosto, Inter. Olha, vamos ter um jogo bastante reunido. São as duas melhores equipes do país e que, nesta altura, também dos vários jogos que já aconteceram no campeonato provincial, há um equilíbrio enorme entre ambas as equipes. Vamos ter um bom jogo. Pula a bola a equipa do Inter. O Inter, atenção, diga-se, muito forte esta equipa do Interclube. O 1º de agosto a utilizar o sistema defensivo 5+1. Joga o Inter, Manuel, tentou rematar, conseguiu, Ariel da Silva a defender. Joga o 1º de agosto com o seu capitão, Valdemiro Paulo. Já está, mas o árbitro disse que havia já uma ação faltosa. Arrancava Manuel Domingos. Luanes e a golo. Patrício Luanes a fazer o 1º golo neste desafio. 2 minutos 43 segundos. Vence o 1º de agosto por 1-0 a equipa do Inter. Inter que sai com o Manuel em cimento. E Sassi Grace. E Sassi Manuel. Circula a bola a equipa do Inter. Rubem, isso assim, Rubem, remate e o golo. 1-1 no marcador. Valdemiro, Manuel, Abimel, Valdemiro, capitão do 1º de agosto. Manuel, Valdemiro, passou pelo primeiro, rematou e o golo. Excelente movimentação. Para o 1º de agosto. Excelente movimentação no ataque do 1º de agosto. O atleta Aldemiro, né, a criar uma vantagem na defesa do Interclube. Joga o Inter. Isso assim, Borel Grace. Isso assim. Atenção, remate fortíssimo de Gabriel Sebastião e golo do Inter. Aldemiro Paulo, Manuel, remate com a esquerda, é travado em falta. Uma sanduíche feita a equipa ao jogador do 1º de agosto por Chicola e também o Gabriel Sebastião. Jogo de agosto. Interseção com falta. Valdemiro, Manuel, joga com Valdemiro. Atenção, dos Santos pede a bola. Dos Santos está com a bola. Quem está a pedir agora é Quiluanes. O Santos, esse jogador. Não contou esse lance. Adérito, não terá contado esse golo. Não. Não contou o golo. Foi falta ofensiva do atleta do 1º de agosto. Patrício Quiluanes. Extremamente possante esse jogador. Só joga o Inter de Angola. Euclides. Remate fortíssimo.
ao lado, contra-ataque. Quiluanes, remate. Está lá. 3 para o 1 de agosto, 2 para o Inter. Há 5 minutos decorridos nesta primeira parte. Para além do físico, o Adérito, vai ser um jogo também muito tático. Certo. Temos duas equipes que taticamente e tecnicamente são bastante rigorosas, mas vai de facto vencer esse jogo aquela que menos erros cometer. E neste momento nós estamos a ver que a nível de recuperação defensiva o Inter Clube está muito, muito, muito aquém das expectativas. Circulação perfeita de bola. Joga o Inter Clube com o Rubem José. Daí o Inter. Patrício. Chicola e a golo. 3-3. O capitão Valdemiro Paulo a sofrer falta. Jogo de agosto. Manuel, Valdemiro Paulo, dos Santos. Valdemiro a tentar fazer funcionar o carrossel ofensivo. Adilson. Abibel. E a falta. Esta camisola 8 do 1 de agosto, ponta o Abimel, muito forte do ponto de vista tático, muito dificilmente falha os lances que ele enfrenta, muito dificilmente. Joga a equipa do 1 de agosto. Adilson Maneco, Manuel dos Santos, Manuel, Adilson, Manuel, Patrício Quiluanes. Joga dos Santos, tenta passar pelo seu adversário, é travado em falta. Excelente movimentação defensiva do Inter Clube. O Inter a montar aí um corredor defensivo. E a golo do 1 de agosto. João pertence dos Santos. Faz o 4 para a formação militar contra 3 da turma da polícia. Joga o Inter, circulação de bola com Chicola. Chicola passa para Nascimento. Isso assim, perdeu a bola. Reposição do 1 de agosto com o Valdemiro Paulo a fazer batimentos, correu para o outro lado e é travado em falta. Este Manuel do Nascimento está em quase todos os lances do Inter Clube. Sim. Jogo de agosto. O central. Jogo de agosto, Manuel, com Valdemiro, remate. Já havia uma falta. Uma falta antes da bola entrar. Valdemiro. Mais uma falta. De agosto joga com o Valdemiro Paulo, Manuel dos Santos, arrancou para o remate, travado em falta. Uma o Santo, equipa... atleta número 3 do 1 de agosto. Esquerdinho. Está inquieto hoje, é Manuel. Certo. António Domingos, está inquieto. Manuel, remate fortíssimo e a golo. Está inconformado este atleta, não quer aceitar perder. E sabe que só a vitória leva à conquista do título, porquanto tem menos pontos que o Inter Clube. Isso assim, circulação de bola com Maiomona, Rubem, isso assim, Rubem, Nascimento, Chicola, na recarga. Está feito o golo do Inter Clube por intermédio de Chicola. Inter 4, 1 de agosto 5. Joga a equipa do 1 de agosto. Está em campo da equipa do 1 de agosto, Abimel, Manuel Domingos, Admiro, Paulo, que é o capitão, José dos Santos, Patrício Quiluanes e
Adilson Mané. Remate de Quilhões fortíssimo. Defende o guarda-redes. Isso assim, contra-ataque do Interclube, perdão. Joga o Inter. Remate, defende o guarda-redes. Ariel da Silva. A Esticola poderia ter feito melhor, o Adérito. Remate do 1 de agosto. Defende. Poderia ter feito melhor o camisola 19 do Inter, Chicola. Sim. Mas também, diga-se de passagem, o posicionamento do guarda-redes do 1º de agosto quase fechou todo o ângulo ao Chicola, né? É, acho que também de mérito aqui ao guarda-redes por fechar e o esforço que faz. Excelente penetração do atleta 19 de 1º de agosto. E aqui um dado que salta à vista. Marcação livre dos 7 metros. Vladimir. Mais um golo. Golo do 1º de agosto, 6-4, vence a formação militar sobre a da polícia, decorridos 11 minutos e 26 segundos. Isso assim, joga o Inter, Nascimento, vai o Mona, isso assim, batimentos. É, o mano mais velho, este adérito, este Cláudio Chicola, é irmão mais velho de José Patrício, do camisola 8 do Interclube. Do Interclube, de facto. E os dois na equipa inicial do Interclube A. Os dois na equipa inicial do Inter A. Admiro. Os Santos, Manuel. Subiu, remata ao lado. Repulsão de bola para o Inter. Já está feita. Remate fortíssimo. Que golaço! Rubem Leidi José. Que golaço! 5 para o Inter, 6 para o 1º de agosto. Vamos entrar na senda do Marcas tu, Marco eu. Marco eu. Jogo de agosto. O Santos. E longe. Luís Santos. Adilson Maneco tentou o chuveirinho. Não consegue. Joga o Interclube. Isso assim. Grace. Joga com Manuel Nascimento. Passa a bola para o lado esquerdo. Onde está Rubem. Isso assim. Rubem, Sassi, interceptado por Patrício Cluas, que vai fazendo batimentos, subiu, remate e defende. É o segundo lance consecutivo que falha o 1º de agosto e o Inter na recarga, empata o jogo. Empata o jogo. Empata o jogo. O mais velho dos manos Chicola. Adilson Maneco, 7. Não. Lance invalidado. Adilson. E golo. Cláudio Chicola. 7 para o Inter. 6 para o 1º de agosto. É a primeira vez que a turma da polícia fica à frente do marcador. Também aqui uma nota para os atletas do 1º de agosto a reclamarem muito as ações da arbitragem, o que não é muito bom. Nesta fase de jogo, estamos no início do primeiro tempo, ou seja, estamos na primeira parte, há que jogar e, acima de tudo, concretizar os ataques. Adilson, lance perdido. Mas o árbitro diz que pertence à formação militar. Jogo a 1º de agosto. Manuel, admiro.
Valdemiro, penso que terá reclamado em demasia, adérito, e vai ficar 2 minutos. O capitão do 1 de agosto. Foi o que eu estava a mencionar. Os atletas estão a reclamar muito as ações da arbitragem. Por maior que sejam os erros cometidos pela equipa da arbitragem, eu acho que a função de um atleta é jogar. Eles têm que jogar, fazer o seu jogo e ver o que será depois dos 60 minutos de jogo. Mas Rand Ernest, o técnico do 1 de agosto, já antes desse lance, este técnico cubano ao serviço da formação do R20, já andou também aqui a tecer algumas reclamações. Certo, mas também saltou-me à vista, né? No primeiro ato do treinador. Olha o Inter, José Chicola e golo. Dizia que o treinador já chamara atenção aos atletas, principalmente os que estavam no banco dos suplentes, que a única pessoa que devia reclamar das ações da arbitragem seria ele enquanto treinador. Foi visto, por acaso, tomei atenção. Daí ter tomado parte, dois minutos, o Vladimir Paulo. Certo. Há um time-out solicitado por Rand Ernest, o técnico do 1 de agosto, para fazer correções de algumas ações que entende não estarem a ser levadas da melhor forma. E a instrução a recair com alguma incidência para João dos Santos. Abimelo está pouco aparecido no jogo, camisola 8 do 1 de agosto. Está pouco aparecido nesse jogo, apesar de que ainda só decorreram 15 minutos. Mas é um jogador decisivo. Mas ainda teremos muito jogo aí pela frente. As duas equipes vão correr atrás desse resultado e vão batalhar por ele. Acredito que essa chamada de atenção da equipa técnica do 1 de agosto vai surtir o efeito desejado. Os atletas estão a reclamar muito as ações da arbitragem. Eu acho que devem limitar-se a ajudar a fazer a beleza do seu jogo e a concretizarem as ações ofensivas. Bem, está um bocadinho feliz, apesar de que é uma vantagem magra e ainda só estão decorridos 15 minutos. Zé Pereira Kidô, o timoneiro da formação da polícia. Repulsão de bola já feita. Rand Ernest fez entrar americano que imprime outra velocidade a esta equipa do 1 de agosto. Jogo de agosto. Central muito veloz este rapaz americano. Tem boa altura, também chuta bastante. Issa C. Grace joga com Cláudio Chicola. Rubem. Jogo 1 de agosto, atenção americano. Jogo de agosto, já está de volta à quadra, Vladimir Paulo. Seu capitão, americano. Não, Manuel, remate e defende. Isso assim. Joga o Inter. Rubem. Isso assim. Nascimento. Isso assim. Carrossel ofensivo a tentar funcionar nesta equipa do Inter. Joga,
e Ceci Grace. Cláudio, remate, Nascimento. Rubem Gonçalves Ledo José. Atenção, o 1 de agosto. E Santos vai distanciando a equipa do Interclube. Já vence por 9-6. Manuel Santos. Dilson. E o golo. 7 para o 1 de agosto, 9 para o Interclube. Rubem, isso assim. Joga com quem? Com Nascimento. Isso assim, Grace. Rubem. Maiomona. Ceci. Patrício. Mais um golo. 10-7. O que é que houve? O que é que aconteceu? É, falta ofensiva do atleta do 1 de agosto. Na ocasião. O chamado choque. O número 3 é. Manuel Domingos. Manuel Domingos. Joga o Interclube com José Chicola. Tentava passar o Nascimento, travado em falta. Isso assim. Nascimento. Lance perdido para o Inter. Joga o 1 de agosto. Patrício Quiluans. Manuel Abimel. Pela primeira vez que aparece no jogo e falha. Abimel Francisco a não acertar, não marcar. Excelente. Quanto tempo para o Interclube. A Pereira Kidou a decidir refrescar aqui a sua equipe. Eu penso que uma solicitação oportuna, né? Porque as ações ofensivas consecutivas do Interclube não surtiram o efeito desejado. Houve perdas, turnovers bastante displicentes por parte do Manuel, não é? O Manucho. E eu acredito que vem em boa hora essa situação de desconto de tempo, refrescar a memória, a reidratação dos atletas e ver como é que eles vêm depois desse time-out. Do lado contrário, Rand Ernest também vem passando aqui alguma orientação à sua rapaziada. Para ver se consegue pelo menos empatar e voltar a passar no marcador, enquanto estava ganhando da fase inicial. Vale aqui também fazer uma correção. O nome deste guarda-redes do 1 de agosto. Este não é o Ariel, é sim o Cláudio Pedro Taluz. Joga o Inter. Rubem e Ceci. Rubem. Manuel. Tentar funcionar o carrossel ofensivo com Ceci, Rubem e Manuel Nascimento. Ceci, Grace. Grace, o que é que fez? Tentou subir para rematar. Travado em falta por Patrício Caluange. O Grace, apesar de alto, é um tanto quanto atrevido. Tentar passar por Patrício Caluange desta forma é um risco e tanto. Caluange, este pivô do 1 de agosto, que tem quase 2 metros de altura, pesa 94 quilos. É um risco atento. Cláudio, Adilson. Ataque do agosto, que longe remate, muito ao lado. Muito ao lado.
Joga o Interclube. Rubem. Remate de Manuel Nascimento. 11 para o Inter, 7 para o 1 de agosto. Manuel, do 1 de agosto. Manuel António Domingos. A equipa técnica do 1 de agosto já devia levá-la a descansar um bocadinho mais. Sim, a terceira falta ofensiva. Nesta vertente seria bom que descansasse de facto um pouco. Manuel Domingos. Olha, deixa eu aproveitar, mandar um forte abraço a todos que nos acompanham nas plataformas digitais. Um forte abraço particular ao Gabriel Teca, que nos acompanha a partir do exterior do país. Também já jogou muito handball. Remate do Inter, defende. Olha, Rand Hernes faz entrar no jogador pulsante. Essa camisola de hoje, o Tumba. Defende. Está em dia sim o guarda-redes do primeiro dia do Interclube. David Tumbayame vai se queixando, entrou em instantes, pediu para sair. Penso que houve um contacto e se queixa da mão esquerda. Este pivô do 1 de agosto. Ataque vai pertencer ao Inter. Manuel Nascimento troca a bola com Cláudio Chicola. Nascimento, Rubem, conduz o esférico com tranquilidade. Joga o Inter, tentando formar espaço de abertura. Atenção a Dilson Maneco. Jogo de agosto com quem? Manuel Domingos, remate e a golo. Golo do 1 de agosto. 8 para a formação militar, 11 para a turma afeta a polícia. 24 minutos, faltam 6 para o término da primeira parte. Vantagem do Interclube A. E se terminar assim, o Inter leva esta 6ª edição do torneio Paulo Bus. Joga o Inter. Cláudio Chicola. Remate de Nascimento. E é o golo. 12 para o Inter. 8 para o 1 de agosto. 4 golos de diferença. Quilomães rende americano, que recebe pronta orientação do seu treinador. Atenção. Jogo do 1 de agosto. João pertence dos Santos. Tilson Maneco. João. Vladimir. Força para a penetração e a travada em falta. Bola em circulação. Opa! Manuel António Domingos, que golaço! 9 para o 1 de agosto, 12 para o Inter. Eric, quando o atleta consegue fazer o movimento, a simulação, 3 passos, suspende e faz o movimento corretamente, não tem um outro resultado senão a bola para dentro das redes, né? Mas se tentar fazer as fintas e outros passos, continuarão os choques ofensivos. Teve muito bem o atleta Manuel. Rubem tentou surpreender nas alturas, mas estava atento à defensiva do 1 de agosto.
Chicola. Cláudio Chicola. Rebate do Inter. Não entra. Mayomona perdeu o lance. Tocou com o pé. Vladimiro Paulo. Remate fortíssimo. Por cima. Joga o Inter. Com muita tranquilidade. Mayomona. Vai fazer a repetição de bola. Troca com Cláudio Chicola. Entra na turma do Inter Clube. Cláudio Lopes. Joga o Inter. Cláudio. De Cláudio para Cláudio. Cláudio Lopes para Cláudio Chicola. Rubem. Cláudio Chicola. Para Cláudio Lopes. Subiu, rematou. Defende. Joga o 1 de agosto. Vladimir. Passe para Kiluanski, é travado em falta. Vladimir. João. Adilson. E o golo. 10 para o 1 de agosto. 12 para o Inter. O Inter Clube a 3 minutos. Adérito que não marca. 10 minutos 25. Deixou de movimentar as peças, né? Retirou as suas peças principais. Estão no banco de suplente, mas vamos ver até que ponto vai reagir essa equipe do Inter Clube. Parece que o Ruben já está um bocadinho cansado, não é substituído desde o início do jogo. E nota-se pelo a forma como respira, né? Cláudio Chicola, travado em falta. Bem assinalada essa exclusão de 2 minutos. Bem assinalada mesmo. Vai ficar 2 minutos no banco. João pertence dos Santos. Cláudio contra Cláudio. Cláudio Pedro da Luz, o guarda-redes do 1 de agosto. Cláudio Chicola vai executar, simulou, rematou, defende. Levou melhor Cláudio Pedro. Doze para o Inter. 10 para o 1 de agosto, 28 minutos decorridos. Faltam apenas um minuto agora para terminar esta primeira parte. O americano perdeu o lance de forma infantil. O que é que aconteceu? O que é que queria fazer o americano? Lance! Opa! Bela tentativa do jogador do Inter. Não tinha guarda-redes na baliza. A bola a sair por cima. Penso que vamos ao intervalo com uma vitória do Inter. Provavelmente, com 2 gols de diferença. Não sei se consegue virar a equipa do 1 de agosto. Manuel, remate o golo. Remate fortíssimo de Manuel António Domingos. Bola para o 1 de agosto. Atenção, Vladimiro, Manuel Domingos, Vladimiro Paulo. É travado em falta a Agostinho Lopes, o jogador do 1 de agosto. Este rapaz que é ponta esquerda. Eu penso que houve aqui um erro de arbitragem. Naquela bola que eles assinalam tempo esgotado do atleta, o árbitro, para dar início do jogo após o golo ser marcado, ele tem que apitar. O árbitro não apita para o avanço do jogo, mas assinala uma falta contra a equipe que deve marcar o centro. Atenção, Vladimiro Paulo, remate, bate na trave. Seria o golo de empate e penso que o jogo vai terminar. Terminou. Mas aqui há alguma coisa que não se percebe. O árbitro faz a sinalização de golo, mas não é feita a marcação no placar. Mas a bola não entra. Sim, a bola não entra, bate, mas ele faz a sinalização de golo. A forma como ele apitou indicia o golo. Teria validado haver como golo, validação de golo. Daí o atleta do 1 de agosto, capitão. Agora conta. Sim. O placar está a contar. Mas então estamos com algum problema de visão, no mínimo. É,
equipa da Bretagne cometer alguns erros nessa primeira parte. Naturalmente, o Inter tinha tudo para sair a vencer essa primeira parte, mas vai o jogo igualado a 12 gols. 12 para o Inter A, 12 para o 1 de agosto. Primeiros 30 minutos deste desafio derradeiro da 6ª edição do torneio Paulo Bunz, que decorre aqui na Cidadela Desportiva. Vamos a um curto intervalo, daqui a bocadinho voltamos para os últimos 30 minutos deste jogo. O desporto angolano, em particular o de 7 metros, ganhou a sua imortalização por intermédio da obra literária de um dos ícones do handebol nacional. Então é bom que as novas gerações conheçam o passado para poderem entender o presente que vivemos hoje com algumas glórias e assim podermos perspectivar um futuro melhor. Em seu dia de aniversário e aos 60 anos de idade, José Joaquim do Amaral e Silva, Maninho, levou à Galeria dos Desportos o livro intitulado A Minha Longa Jornada no Handebol, das quadras para a liderança. O autor exprimiu na ocasião o sentimento que lhe vinha à alma. É um sentimento de alegria, um sentimento de felicidade, é um sonho que acabo de realizar, porque é um marco importante os 60 anos e conseguir realizar esta obra, este sonho que eu já tinha na minha mente, já habitava na minha mente há algum tempo, mas nos últimos 3, 4 meses consegui fazer em mim mesmo uma certa pressão, fazer um esforço pessoal e terminar a obra. A atividade foi abrilhantada pela antiga craque da Seleção Nacional, por sinal, a maior referência feminina. Palmira Barbosa enalteceu a obra apresentada nesta terça-feira e revelou estar a pensar em também escrever sobre a modalidade. Olha, representa mais um ganho, representa mais uma enciclopédia para que os jovens atuais e os que virão a posterior tomarem contacto com a história do nosso handball, a nossa evolução, os títulos que nós temos, por onde nós passamos para atingirmos esses grandes palcos. Então, para mim, é mais um, e que convidar também, e se calhar eu estou a convidar, mas também tenho essa responsabilidade de passar o meu legado. E ainda nenhuma das senhoras que fizeram parte do handebol nacional fez isso. Então, isso é um grande desafio para mim, responsável para fazer esse livro. Mas eu tenho muita documentação, muitas fotografias, agora preciso é de escrever. Não sei como, mas vou pedir um suporte a alguém que se calhar falar com o Maninho. O antigo dirigente desportivo ligado ao handball, hoje nas vestes de Ministro das Telecomunicações, Tecnologias de Informação e Comunicação Social, Mário Oliveira, disse na ocasião que é um enorme prazer poder ver imortalizada a modalidade por alguém com quem partilhou as quadras e o dirigismo. Parabenizar o Maninho por essa iniciativa. O Maninho foi meu colega de equipa nos Júniors do Petro de Luanda, fomos campeões nacionais em Júniors. Depois desse campeonato, o Maninho foi para o 1 de agosto. É sempre um orgulho quando um amigo, um colega de longa data escreve um livro. A também antiga praticante desportiva, ministra cessante da Juventude e Desportos, Ana Paula, do Sacramento Neto, disse ter ficado feliz com este trabalho literário. O José Amaral Maninho vem, de facto, quebrar este vazio que existe, trazer uma obra que inspira e que também leva os demais a conhecerem, afinal, o que é que o handebol traz para os cidadãos angolanos. Já um dos antigos presidentes da Federação Angolana de Handebol, José Cardoso de Lima, regozijou-se pelo legado que está a ser deixado em torno do handebol. Estamos, eu particularmente, muito gratificante pelo facto de ter olhado para o Maninho hoje e ter-me lembrado do Maninho naquela altura com seus 13 anos e interessar-se pelo handball naquela altura. Ora, isso também incentiva-nos, a nós todos. O Maninho conseguiu hoje explicar-nos a todos nós de que não há um amanhã sem o ontem. Com esta obra, o handball está seguro para o futuro e, tal como ele disse, muitas das gerações que se esqueceram que
quem éramos nós, hoje passaram a lembrar-se de que, afinal, existe um antes, um durante e um depois. Maria Odete Tavares, antiga capitã da seleção, hoje deputada, também abrilhantou a cerimónia e disse ter gostado do que presenciou. Hoje nós temos aqui essa obra onde vamos colher grandes experiências daquilo que foi o handebol no passado e aonde já estamos. A vice-presidente da Federação Angolana de Handebol para a área de marketing, Ana Paula Silva, frisou que esta obra vai ajudar a que os mais novos possam ter contacto com a verdadeira história do handebol. Essa obra significa trazer a história para quem não a conhece, contar um bocado da história do handebol. Vem justamente trazer ao público o que é o handebol, de onde saímos, por onde passamos e para onde vamos. Por seu turno, um dos vice-presidentes da Federação Angolana de Handball, que coincidentemente foi treinador do autor, Oscar Nascimento, disse que é um grande orgulho poder ter em mãos uma obra digna de realce. Eu fui o treinador do Maninho, acompanhei toda a sua trajetória e, portanto, sinto-me de facto regozijado de ele até neste momento apresentar esta obra. Representa muito, representa porque, pelo aquilo que eu ouvi do prefácio, portanto, dá possibilidades da nossa juventude agora, portanto, poder ter uma potência para o desporto. Já Nair Almeida, uma das grandes figuras do SET Nacional, reagiu positivamente a esta obra. Uma pessoa com muita história no handball, conhecedor do handball, foi dos melhores jogadores que Angola teve. Então, esta obra é para engrandecer ainda mais a nossa modalidade. Desde já, vai ser importante nós lermos e absorvermos ao máximo da história que tem aqui a contar. José do Amaral Júnior, Maninho, fez chegar aos amantes da literatura, em particular os do handball, sua primeira obra literária intitulada A Minha Longa Jornada no Handball, das quadras para a liderança. Patrocinadores Total Energia, Catoca e Sonils. Zona Económica Especial, Unitel, Bay Pura. Quase um mês depois da conquista do 15º título africano, as meninas de ouro do continente berço continuam a receber homenagens. Este fim de semana, a seleção mais titulada da África foi recebida na Terra da Felicidade, onde partilharam experiências às mais novinhas que vão guardar esta data na memória para o resto da vida. E o que é que vai ficar na sua memória depois desse jogo hoje com as campeãs da África? É uma honra estar com as campeãs africanas. Foi sempre um sonho e estou a realizar esse sonho hoje aqui em campo. É muito boa porque qualquer uma sonha está no lugar onde elas estão, então é um privilégio. As bravas guerreiras orgulharam-se pelo que viram das petizes do Namibe, ao mesmo tempo que prometeram deixar o legado para que haja continuidade do bom trabalho feito até aqui. Como é que vocês sentem hoje estarem a passar a experiência que vocês beberam das mais velhas? É super feliz, porque é que sei se dito, quando aprendemos também devemos partilhar os nossos conhecimentos. Eu estou super feliz por fazer parte dessa festa. E nós estivemos aqui para ajudá-las a ensinar algumas coisinhas, jogar um pouquinho com elas. E isso para mim me deixa muito feliz, sabendo que eu também já passei por essa fase. O governador da província do Namibe, que também já foi presidente da Federação Angolana de Handebol, disse estar orgulhoso das campeãs. Ilustres campeãs, é para nós, província do Namibe, uma grande satisfação receber-vos aqui hoje na nossa província, a terra da felicidade. Para mim, particularmente, é com grande orgulho que vos recebo. Como disse o presidente da Federação Angolana de Handball, sendo membro da vossa família, e sinto-me também parte desta vitória. Archer Mangueira desafiou o elenco da Federação a realizar quer estágios, bem como um torneio internacional na terra da Velvítia e da mulher Mocubal. Próxima vez voltem. Mas voltem para jogar aqui, ou campeonato nacional, ou como garantiu já o nosso presidente da federação, um torneio internacional,
um estágio da seleção nacional. Vivaldo, nós temos aqui ótimas condições. A Europa da África está aqui no Namib. Portanto, venham. Temos aqui ótimas condições. Para além de um almoço e jantar de confraternização, bem como um passeio pelas colinas, as Pérolas realizaram um mini-jogo treino com meninas do escalão de formação da BCA e Mouro do Virei. Para o presidente da Federação Angolana de Handball, José do Amaral Júnior Maninho, foi uma jornada de fim de semana muito bem conseguida na província do Namib. Foi uma visita positiva. Prezados telespectadores, sejam bem-vindos aos últimos 30 minutos do jogo entre o Inter A e 1º de Agosto. O Inter já passa no marcador, 13-12, a passagem dos 30 segundos desta segunda parte. Joga o 1º de Agosto com Adilson Maneco, troca com Vladimiro Paulo, o capitão de equipa da formação militar, que faz batimentos curtos, passa para o seu colega de equipa na ocasião, Manuel Domingos. 1º de Agosto faz entrar pela primeira vez Fernando João, que não esteve toda a primeira parte. Jogo de Agosto. Fernando, Vladimiro Paulo, joga com quem? Atenção de Agosto, Vladimiro. É de travão de falta. Ataca o 1º de Agosto com Fernando João, Vladimiro Paulo, Fernando, Vladimiro, atenção a Dilson, Dilson não, Manel, e Vladimiro sofre falta. Fernando João joga com o seu capitão, penetrou para rematar, é travado em falta, mas os jogadores do Inter reclamavam falta ofensiva. Adérito. Sim, sim. A equipa da arbitragem ainda assim acho que vai haver uma nova exclusão no 1º de Agosto, na equipa do 1º de Agosto. O que se terá passado? O técnico do Inter, José Pereira Kidó, vai na mesa fazer alguma reclamação. Fazem menção e olham para o placar. Alguma coisa. Mas o Inter só marcou um golo até agora. Mais uma exclusão. Terá de sair mais um atleta do Inter Clube. E eu não percebo porque é que a equipa de arbitragem leva tanto tempo para fazer. Há um problema com a mesa. Mas o Inter tem um jogador fora. Sim, tem que sair mais um. Porque esse jogador estava sob exclusão. E pelo que me apercebi na explicação que a equipa da mesa fez, ele entrou antes de ser terminado o tempo de exclusão. Então, isso implica uma nova sanção. Certo. Ele continua fora e sai mais um. Sim, mas só que o atleta que sai tem que entrar a faltar logo 2 ou 3 segundos, né? Foi o período que ele entrou para a quadra. Quase nada, então é melhor manter os 5. Não, mas tem que sair, por regra, por norma das regras. Mas não saiu, vão-se manter os 5. Vão manter 4 atletas de campo e o guarda-redes. Pronto, está fora. Cláudio Lopes vai ficar de fora.
1 de agosto com vantagem numérica. Abibel, Fernando João, Ladmiro Paulo. Abimel subiu, rematou ao lado. A não aproveitar a equipa do 1 de agosto esta vantagem numérica ante o Inter, que tem apenas 4 de campo e o seu guarda-redes, mas já terminou. Está terminado o tempo. Eu percebo agora porque que a equipa do Inter, se observares para o placar, está 2 minutos controlados, marcados. Devia ser 2 por baixo do Interclube, mas não, eles colocaram os 2 minutos, não é? Um em cada lado. Daí que o atleta do Inter viu os 2 minutos dele contabilizados e entrou para o campo. Okay. Acho que o erro da mesa, né? Ao digitalizar, sim. Com alguns problemas à mistura. Joga o 1 de agosto, Manuel. Atenção, Fernando João, batimentos. Tentou penetração para o remate, não consegue. O cordão defensivo do Inter a funcionar neste momento. E o 1 de agosto com alguma dificuldade. Passa comprido para o Interclube. E faz o golo Ariel de Sousa. Ariel a fazer o 14 para o Inter, 12 para o 1 de agosto. Joga o 1 de agosto. Agora há necessidade aqui de uma troca. Por causa do sol a não permitir maior visibilidade, está que mudar de posição. Joga a formação do Inter Clube. Joga o Inter. Cláudio Lopes. Passa para Rubem. Cláudio, Rubem. Cláudio simulou. Volta para Rubem. A não ser muito conseguida. Cláudio Lopes. Remate. Trave. Recarga do Inter Clube por José Patrício Chicola a fazer o golo. 15 para o Inter, 13 para o 1 de agosto. Vai fugindo a equipa do Inter. Sim, está lá mais uma vez a diferença de 2 golos. A equipa do Inter Clube, nesse momento, a suplantar o 1 de agosto. As principais peças do 1 de agosto foram para o banco, não é? Adilson Maneco está no banco. Mas vamos ver o que essa rapaziada traz de novo. Mas o 1 de agosto está com quase o seu peso pesado. Certo. Está Valdemiro Paulo, está Manuel Domingos e também o Patrício Quiluães. E o José pertence dos Santos, fazem parte desses 4 do set inicial. Jogo de agosto, remate de pertence dos Santos e o golo. 14 para a formação militar, 15 para o Interclube. 15 para o Inter, 14 para o 1 de agosto. Ataca o Cláudio Lopes a fazer mais um para a formação da polícia. E vamos continuar essa tendência, né? O 1 de agosto marca, o Inter marca. Mas, e o Inter com vantagem de 2. Sim, senhora. Joga o 1 de agosto, João Pratense dos Santos. Manuel Domingos sobre para rematar. Atenção, passa para o seu capitão de equipa. E é travado em falta, Patrício Queluanes. Jogo de agosto. Vladimir Paulo subiu, rematou. E sofreu falta. Jogo de agosto, Fernando João. Valdemiro. Valdemiro. João simulou. Atenção. Remate, defende.
Agostinho Cardeiro Lopes a ser travado neste remate. Olha o Inter, remate, recuperação do 1 de agosto. Passe comprido para Patrício Quiluange, remate e o golo. 15 para o de agosto, 16 para o Inter Clube. Rubem, Cláudio Chicola, Cláudio Lopes, Rubem, Cláudio Lopes, Cláudio Chicola, com muita tranquilidade vai jogando a formação, afeta a Polícia Nacional. Olha o Inter, o 1º de agosto a beneficiar aqui de uma mini claque. Adérito, a beneficiar de uma mini claque, o que também vai ajudando um bocadinho. Um bocadinho, é claro que 1º de agosto. 7 minutos e 57 segundos da segunda parte. Vence a formação do Inter por 16-15. A forçar aqui a cavar uma falta Cláudio Chicola. Cláudio Lopes. Rubem. Já há algum tempinho o Manucho não volta, não está a jogar. O Manucho já saiu há muito tempo. Defende. Que precipitação foi esta de Adilson Maneco? José Chicola. Rubem. Cláudio. Rubem. Cláudio Lopes. Rubem. Falta a favor do Inter Clube. E mais uma vez, aqui a desconexão entre os dois árbitros. O árbitro de baliza que assinala falta a favor do Inter e o árbitro de campo assinala falta contra o Inter. Olha, o 1º de agosto no contra-ataque, lance invalidado. E realmente a reporem a verdade mais uma vez aqui. Fernando João passa para o seu capitão Valdemiro, vai acusando aqui algum cansaço, parece que está cansado o Vladimir Paulo. Fernando João, João, Fernando João, estava a pedir Manuel Domingos. O árbitro diz que Patrício Quiluange foi empurrado. Fernando, Valdemiro, Fernando, João. Valdemiro subiu! Defende o guarda-redes do Inter. Sai o contra-ataque do Inter Clube. Rubem, Cláudio Chicola. Também já um bocadinho cansado. Rubem cansado. Está cansado, está a jogar desde a primeira parte. Nesta segunda, esses 10 minutos, ele também esteve em campo desde o início da segunda parte. Ainda não foi substituído. Rubem. Cláudio Lopes. Simulou. Não consegue subir para rematar. Rubem. Passe para José Chicola. E o golo do Inter, 17 Inter Clube, 15, 1º de agosto. E exclusão do atleta Pertence. João Pertence dos Santos vai ficar por 2 minutos. 1º de agosto a jogar reduzido. 5 de campo e 1 guarda-redes. Entra Dilson por lugar do guarda-redes. Agosto a arriscar. O tudo ou nada. Agostinho Lopes. Adilson Maneco. Valdemiro Paulo. Atenção, belo pormenor. Simulação de Fernando João. Bom. E o golo. 16-17. Vence o Inter Clube. 11 minutos desta segunda parte.
16-16, assim está correto. Empate no marcador. Rubem, Cláudio Lopes. Remate. Na recarga. José Chicola a falhar. Contra-ataque do 1 de agosto com Adilson Maneco, que subiu. Vai passar para quem? Para Fernando João. Defende o Inter. Jogo bom de se ver. Falha o de agosto. Falha o Inter. Falha o de agosto. E parece que terá contraído alguma lesão. Está a se queixar o jogador do 1 de agosto. A equipa médica já se faz da quadra. Problemas na maquineta da mesa a criar aqui uma alteração aos resultados. O Inter vence por 17-16 neste segundo período do último jogo do dia, que vai também culminar com o encerramento desta sexta edição do torneio Paulo Bunz em handball masculino. Fernando João a contorcer-se de dores. Vai mesmo sair, vai ficar de fora por algum tempo. Fernando João já joga o Interclube com Rubem, Cláudio Chicola, Cláudio, simulação, Rubem, passe picado para a ala. O árbitro diz que... Violação, que é que houve? De 6 violação? Metros, violação de 6 metros. Pela sinalização. Primeiro de agosto aí contra o prejuízo. Manuel Domingos, Vladimiro, está de volta à quadra americano, do camisola 11 do 1 de agosto. Agosto, bola na trave. Tentou fazer um roubo de bola por trás, Adilson Maneco, para não surtir efeito. Cláudio Lopes avançou com toda a velocidade, só foi travado em falta. E vai ficar 2 minutos, jogador do primeiro. Sim, senhor. Está com o Inter, com Cláudio, Rubem, Lopes. Atenção, José Chicola. E é o golo. 18 para o Inter, 16 para o 1 de agosto. Excelente posicionamento do pivô. Bloqueio as linhas defensivas e a ganhar vantagem para a finalização. Jogo de agosto, a correr contra o prejuízo, 13 minutos já decorridos nessa segunda parte. 18 para o Inter, 16 para o 1 de agosto. Manuel Domingos é travado em falta pelo também possante Rubem. Rubem Gonçalves, americano, Manuel. Esses erros de palmatória já não devem ser cometidos por atletas de alta competição. Adérito. O atleta do Interclube também nota-se que está um bocadinho com excesso de peso. Ele já não consegue tanto locomover-se. Não, mas a Manuel Domingos tinha tudo Manuel para Domingos fazer. Ele quer jogar um contra um ao invés de circular a bola. Isso não lhe dá vantagem porque está muito distante dos 9 metros. Tem que jogar mais para os 6 metros, direcionado para os 6 metros, para poder ter a vantagem suficiente. Ele é um atleta alto, impulsivo e com uma capacidade de remate muito forte. Joga o... Vai repor a bola 1 de agosto, 14 minutos decorridos, 18-16.
Já faltou mais, faltam um pouco mais de 15 minutos para terminar este desafio. Ainda 15 tem muito e 30 jogo segundos. Temos muito jogo, pela, jogo frente. Pela frente. Muito jogo pela frente. Pelo resultado magro ainda, 2 de diferença. Mas atenção que aos 5, 4, 3 minutos já faz muita diferença. Jogo de agosto para 13 quilômetros com... Pertence dos Santos. Manuel Domingos. O Manuel Domingos está muito pela luta. Jogo corpo a corpo. É inconformado. Esse... E ele apanha jogadores para o Santos do Inter Clube. Jogo Inter. Jogo de agosto, perdão. Americano. Manuel Domingos. Americano. João Pertence dos Santos. Americano. Passo picado para Patrício Quiluanche. Tentou rematar. A bola fugiu-lhe as mãos. Contra-ataque do Inter Clube. Atenção. Cláudio Chicola passou pelo primeiro. Rematou. E golo. Golaço do Inter Clube. Cláudio Chicola que passa por dois adversários. Remata. Fortíssimo. E bate. Cláudio Pedro da Luz. 3 golos de diferença, 19-16 vence o Inter Clube, a formação do 1 de agosto, que volta a colocar em campo. E as equipes a reclamarem da bola, né? Estamos. Mudança consecutiva. Bola úmida. Americano, João Americano, a forçar muito os remates, a forçar a penetração para remate, não há necessidade disso. Se fizer jogo de equipa, vai sair sempre a ganhar. Está de regresso à quadra, David Tumba Yami. David Tumba Yami é pivô, mas parece que está com algum peso a mais o camisola 2 do 1 de agosto. Está com dificuldades para correr. Inter vence por 3. Se o 1 de agosto continuar a falhar esses lances, a diferença vai ser maior. Joga o Inter. Cláudio. Lopes. Chicola, Lopes e Cláudio Chicola é travado em falta por João Pertence dos Santos. Cláudio Lopes vai conduzir remate e a bola pertence ao Inter. A bola pertence à formação afeta a Polícia Nacional. Está a transição. Bola em circulação. O que é que houve, Adérito? O que é que houve? Ei, queima. Foi. O que aconteceu em instante foi jogo passivo. Jogo passivo, queima de tempo do Inter Clube. Joga de agosto por Americano. João Pertence dos Santos. Na ausência de Valdemiro Paulo, penso que é João dos Santos quem vai conduzir o jogo ofensivo do 1 de agosto. Americano. Manuel volta para o Americano, que tenta penetrar a todo custo. É travado em falta por esse rapaz alto. Rubem José. Tumbayame. José. Manel desenquadrou o primeiro, no segundo é travado em falta. Olho de agosto, Americano, Tumbayame. Lá está. 17 para o 1 de agosto, 19 para o Inter A. Já é noite no pavilhão da Cidadela Desportiva, daí a razão de termos já a presença da luz artificial. Aqui na quadra principal do Complexo Desportivo da Cidadela. Joga o Inter.
Rubem, Cláudio Lopes, Cláudio Chicola, Inter, fora. Penalti. O árbitro considera que é livre dos 7 metros. Se é livre dos 7 metros, nesta condição, penso que alguém do Dagosto vai descansar. Poderá ou não descansar. Pereira Kidô aproveita esta ligeira paragem para passar orientação aos seus atletas. Ariel de Souza vai bater esse lance. Ariel pega na bola, esquerdino, simulou, chutou e marcou. Excelente execução, simulação sucessivas e remate a entrar. Nós vamos ter uma ponta final desafiadora, porque não acredito que o Badagosto vai levar esse jogo perdido. Aliás, na quinta-feira, quando entrevistámos o capitão do 1º de Agosto, Valdemiro Paulo, disse que é desejo, é vontade levarem o torneio Paulo Bunzo para casa. Até porque Paulo Bunzo foi um atleta do 1º de Agosto. Certo. Mas para isso é necessário lutarem na quadra de jogo e fazerem o melhor. Finalizar todas as oportunidades que tiverem. 1º de Agosto tem mais 9 minutos para dar a volta ao resultado. Caso ainda queira. De facto, Cláudio Lopes, bela simulação. Este Cláudio e Sacê. Bola para o 1º de Agosto. Joga Valmiro, americano. João. E a golo. Justinho Lopes. E Saci é travado em falta por Vladimiro Paulo. Aqui um outro dado curioso, Adérito. Há 12 irmãos em equipas distintas. Esta camisola 4, o Cláudio, é irmão do Agostinho. Camisola 14 do 1º de Agosto. Sim, o Cláudio são irmãos gêmeos. Os gingongos, gingongos a jogar em equipas diferentes. Remate. Choque. Choque. Falta equipa para o 1º de Agosto. Adilson Maneco no contra-ataque. Vladimiro, americano. Passou para Tumbayame, que falha. Mas sofre falta, segundo o árbitro. Penalti. E é marcação na linha dos 7 metros. 22 minutos. Já decorridos desta segunda parte, 20 para o Inter, 18 para o 1º de Agosto. Vamos ver se o capitão do 1º de Agosto, Valdemiro Paulo, reduz aqui para 19-20, perdão. E eu ao lado. Assim fica mais difícil para essa formação militar, que quer levar o troféu para casa. E agora temos o set inicial do Inter Clube no campo, com a exceção de Ruben, que o atleta aqui até ao momento não tinha descansado desde o início do jogo e foi refrescar-se, né? Ruben, na verdade, está a ser aqui substituído por Ariel de Souza, o camisola 13. Sim, senhora. Resto, esta é exclusão bem merecida Inter. E bem atribuída, melhor, ao atleta do Tumbayame. 1º de Agosto. O Inter com Isassi, Cláudio Lopes, Cláudio Chicola, Maio Mona e José Chicola, bem como Ariel de Souza. Cláudio, rebate, defende. Cláudio Teca, contra-ataque do 1º de Agosto com Adilson Maneco, passe para... Opa! Agostinho Lopes a falhar. Adivinha-se uma ponta final escaldante. Escaldante.
adivinha-se de facto uma ponta final escaldante. Penso que houve time-out. Solicitado pelo Interclube. Sim, está um bocadinho preocupado o Zé Pereira Kidou, porque nos últimos 2 minutos, dos 21-23, o Inter teve cerca de 4 lances perdidos. Sim. Que, se convertidos em golo, teria delatado e de que maneira o marcador. Realmente a equipa do Interclube não conseguiu fazer a movimentação da bola, não é? E isso a levar o 1 de agosto a galvanizar-se. Naturalmente que, olhando para esse detalhe, o treinador pediu o time-out, orienta a sua equipe, vamos lá ver se essa estratégia surte efeito, não é? Depois desse minuto de desconto, vamos lá ver o que é que o Interclube vai nos mostrar. O mais importante agora é concretizar as ações ofensivas e melhorar a defesa, de qualquer das formas. O Inter com os manos... Cláudio já está a descansar um bocadinho, Cláudio Chicola. Manuel Nascimento volta a jogar. Isso assim, Nascimento, Cláudio, remate ao golo. Golo do Inter Clube, 21 para o Inter, 18 para o 1 de agosto. 24 minutos e 20 segundos. Jogo de agosto, que vai vendo cada vez mais distante a pretensão de levar o torneio Paulo Bus a casa. De agosto com o Valdemiro Paulo. Valdemiro. João pertence dos Santos. Valdemiro, capitão da turma militar. Não está a encontrar saídas. Adilson Maneco. Fernando João. É travado em falta por Issa C. Grace. Valdemiro, rebate. Defende. Defende o guarda-redes do Interclube. José Nunda é o goalkeeper, o guardião, o guarda-redes. Joga o Inter, Issa C. Grace, Cláudio Lopes. Cláudio, Issa C. Cláudio, Nascimento. Bola circular perfeitamente. Isso assim sai para remate e golo. Opa! 22-18. 5 minutos por se jogar. Americano. Fernando João. Americano. João dos Santos. Patrício Quiluães. Adilson. João. Fernando, é travado em falta por Maio Mona. Fernando, João pertence dos Santos, empurrado por Issa C. Grace. 26 minutos, 21 segundos, quase 3 minutos e meio para terminar o encontro, com 4 gols de diferença. Americano, remate, defende, mas o árbitro já tinha sinalado. Defesa dentro da área, interrupção da progressão de remate do atleta de 1 de agosto, falta, e o atleta queixa-se na quadra de jogo. Americano está estendido, Americano aparenta ser um jogador forte, mas volta e meia... surpreendido com essas situações. Recordamos que na quinta-feira passada ele está a sangrar. É o jogador que sangrou forte e feio na quinta-feira última. Hoje volta a acontecer. Jogador do 1 de agosto. Penso que terá aberto a ferida que tinha feito na quinta-feira passada. E não acredito muito que o Americano volte a entrar. Está com pouca sorte neste torneio Paulo Bunz, nesta sexta edição. Eu penso que ele vai precisar de algum
alguma intervenção. Está lá o atleta do... Ou seja, o médico do Interclube. A equipa médica do Inter a auxiliar o Primo da gesto bonito, um gesto do fair play, auxiliar o seu colega para recuperar de forma rápida, estancar este sangue que vai vertendo na testa, parte esquerda da testa do jogador do 1 de agosto. Olha, um guardanapozinho está a ser usado para a limpeza deste sangue que foi derramado neste choque que teve o americano com o colega de equipa. Manuel Nascimento, Manucho, a efetuar ali a limpeza enquanto que é assistido o americano. José Capali Quimbeto, americano, é central, nasceu no dia 16 de julho de 1997. Rapaz que tem 1,78m de altura, pesa 78kg, este jovem atleta do 1 de agosto. Central do 1 de agosto, penso que já não entra. Está a ser assistido. Para o seu lugar, entra o pivô David Tumbayami. Jogo de agosto, jogo Inter, perdão. Cláudio e Sassi Grace. Olha o Sassi. Olha o Nascimento. Remate forte por cima. Fora. Contra-ataque do 1 de agosto. Já não tem muito tempo. Fernando João simulou, bateu, rodopiou, atirou-lhe o golo. Embora que terá sofrido falta. E não gostou nada Fernando João. Depois de ter marcado. Bom, na verdade, os atletas têm sempre essa tendência. Quando estão sob falta, se ele remata, a bola entra, pretende que seja assinalado o golo. Mas se ele falhasse e não fosse assinalada a falta, também a arbitragem seria criticada. Olha, a regra que tinha que ser como no basquete, o falta e conta. Mas aqui não é assim. Só é assim no basquete, no handball não é assim. Joga Issa-se Grace. Cláudio Lopes vai conduzindo o jogo ofensivo do Interclube. Cláudio, José Chicola. O Inter faz entrar Gabriel Sebastião, Issa-se Grace, Cláudio, passe para Maiomona, passe bonito. Maiomona finta o primeiro, remate. E o que é que houve? Falta de Manuel Domingos. Maiomona, já cobrada a falta, Issa-se Grace, Sebastião, Issa-se, Cláudio. Atrevido este rapaz, este Cláudio Lopes, é um jovem atrevido. Tentou passar entre Adilson e Pertence. Olha o 1 de agosto com o Fernando João, passe para Adilson Maneco. E o golo do Adilson. Adilson Bruno Celestino Maneco. Nem a brincar, só sou esse é o meu é homem. Ponta esquerda. Aqui só de facto uma marcação homem a homem ainda leva-se esse jogo ao prolongamento, mas já não há tempo. Falta menos de um minuto e o Inter vence por 2 golos de diferença. E numa visão aqui estratégica, thank you.
reta final do encontro, 29 minutos e 17 segundos. Faltam poucos segundos para terminar este desafio. Vence o Inter. Atenção, Inter Clube. Como dizia, faltam poucos segundos para terminar este desafio. Vence a formação do Inter Clube. Atenção, Inter. Almiro. Fernando João. Ataque, atenção, ataque. Vai fazendo o que é remate, tumba e o golo. 21, 1 de agosto, 22, Interclube. A faltarem apenas 10 segundos para terminar. Olha o Inter. Olha o Inter. Faltam 9 segundos para terminar este desafio. 21 para o 1 de agosto, 22 para o Interclube. Atenção, Cláudio. Olha o Inter. Defende. Acabou. Acabou. E terminou o desafio. E terminou o jogo. Inter 22, 1 de agosto 21. O Inter conquista a 6ª edição do torneio Paulo Bunze. Inter de Angola conquista a 6ª edição do torneio Paulo Bunze Handball. E preparação para os cumprimentos finais e obviamente também a devida premiação.
Ora, bem, o final do escaldão, dizíamos, seria este jogo entre o Interclube e também o 1º de Agosto. O Inter levou a melhor sobre a formação militar do Rio Serro, 22-21. Vladimiro é o capitão do 1º de Agosto. O que é que terá faltado na ponta final deste jogo? É, pecamos na finalização. O adversário soube aproveitar e foi por isso que perdemos no final. Não foi desta que o Tadeu Paulo Bolso repousou no RB? Vamos trabalhar para conseguirmos vencer a próxima edição. Diga uma coisa, o que terá acontecido com o americano? Depois de quinta-feira voltou a sofrer hoje uma queda e voltou a sangrar. O que aconteceu? Penso que foi tocado no local onde estava lesionado, onde tinha o ferimento e voltou a ferir-se. Isso foi isso. Okay, mas... Vladimir, boa noite, obrigado, boa sorte. Vladimir, Paulo é o capitão do 1º de Agosto que perdeu instantes diante do Interclube A por 21-22 e perdeu assim a chance de levar a taça do Tadeu Paulo Bolso para o R20. Nós vamos fazer aqui um ponto e vírgula, porquanto vamos ouvir outros intervenientes deste desafio para certamente trazermos outros dados para esta transmissão. Vamos tentar contacto com... Bem, vamos ouvir então a vice-presidente da Federação Angolana de Handball, Nair Almeida. Nair, antes, ontem recebeu uma taça, hoje entregou uma, esta do torneio Paulo Bolso. Como é que avalia a prestação dessas equipas neste torneio que culmina hoje com a consagração do Inter Clube? Foi muito boa a participação, tiveram todos envolvidos, um torneio bem disputado. Está de parabéns o Inter Clube pela vitória. Mas tivemos aqui uma grande partida de handball entre as duas equipas. Já não se pode encaixar que há poucos jogos no handball masculino, porquanto este torneio, como outros que vão surgindo, acabam por dar aqui alguma endurance e alguma competitividade também ao setor masculino no handball. Sim, realmente é importante que hajam mais torneios, mais jogos, mas mesmo assim ainda é insuficiente, queremos mais, queremos melhorar muito mais a prestação das equipas masculinas e esses torneios são uma boa aposta, que apareçam mais, que não seja só a associação a organizar, que é para melhorar o nosso handball a nível dos masculinos. Olha, Neira, há um outro dado, embora é um bocadinho suspeita que ele coloque essa questão, mas neste elenco há um dado que salta à vista, é a transmissão dos jogos pela FAND TV. É verdade, isso é uma enorme aposta que a direção da federação teve, porque agora quem é amante da modalidade já pode assistir em qualquer parte do mundo. E isso é muito bom e a transmissão é muito boa em primeira mão, nós estamos de parabéns e está de parabéns à FAN TV. Obrigado, Nair, boa sorte, bom fim de semana. Acompanhávamos então, Nair Almeida e Silva, vice-presidente da Federação Handball, que enalteceu aqui a realização desta sexta edição do torneio Paulo Bolso. Vamos ouvir outro vice-presidente, Oscar do Nascimento,
Como é que de resto avalia a realização deste torneio, Paulo Bunce? Foi mais um torneio, podia ter sido melhor, devia ter vindo mais público, devia ter sido mais divulgado, não foi tão divulgado assim, dado a dimensão daquilo que foi o Paulo Bunce. Mas acho que o torneio correu bem, tirando algumas anomalias que surgiram, mas acho que o torneio correu bem. Venceu o Inter, como podia ter vencido o 1 de agosto, mas gostei de ver de facto o desenvolvimento de todas as equipas que participaram. Estamos a ver que de facto o handball masculino está a ir para o bom caminho e esperemos que no campeonato nacional haja portanto maior competição e haja um melhor desenvolvimento para que de facto tenhamos uma boa seleção para podermos ombrear com as equipas mais fortes da África. Há um aspecto que tocou, falou da pouca divulgação deste torneio. O que é que terá, na verdade, faltado para que o mesmo fosse um bocadinho mais divulgado? Se calhar um bocado mais de tempo, ter sido preparado com mais antecedência e, de facto, foi assim, num prazo muito curto que se preparou esse torneio. Porque o torneio tinha sido interrompido devido à Covid. O ano passado fez um torneio, mas foi mais por causa da seleção feminina, júnior feminina, preparação da seleção júnior feminina, e foi mais um torneio feminino. Mas estamos a considerar que para o próximo ano, portanto, realizemos um torneio, portanto, com maiores pompas e circunstâncias, para de facto homenagearmos aquele que foi o melhor jogador em África em 1985, quando se realizou cá o campeonato nacional, e que de facto nos representou bem fora do país, quando esteve quer no Benfica, quer no Belenenses, portanto demonstrou as suas capacidades, as suas qualidades. Disse que quem ganha não ganha tudo, quem perde também não perde tudo. Portanto, nem tudo é mal. Não houve uma grande divulgação, entretanto há um dado que salta à vista. É o televisionamento deste torneio. Foi transmitido na página da Federação Angolana de Handball pela FAN TV. Que avaliação faz desta transmissão, esta inovação que na verdade o vosso elenco traz para o handball nacional? Eu acho que é uma boa inovação, porque assim nós conseguimos divulgar a modalidade não só a nível nacional, como a nível internacional, porque a FAN TV é vista em quase todo o mundo, podemos assim dizer. Os jogos estão a ser vistos por indivíduos que estão na Europa e na América. Temos, inclusive, a reação dessas pessoas a assistirem. Sim, sim, eu acho que foi uma boa inovação e acho que a FAN TV está a fazer um bom trabalho e dou os meus parabéns, de facto, à FAN TV, porque assim nós estamos a conseguir divulgar a nossa modalidade além fronteiras. E, de facto, portanto, podemos ver que, se calhar, alguns jogadores na diáspora poderão se interessar de fazer parte da nossa seleção, quer a nível masculino, quer a nível feminino. Sr. Vice, muito obrigado, boa continuação, bom fim de semana e boa semana laboral que vem aí. Ok, muito bom, muito obrigado e bom trabalho para vocês. Acompanhávamos, ouvíamos então Oscar Nascimento, que é o vice-presidente para a Administração e Finanças da Federação Angolana de Handball. Neste momento, o presidente em exercício, na ausência do presidente José Joaquim do Amaral Júnior e Silva Maninho. Esta é a possível transmissão da FAAN TV. Vamos então rapidinho aos dados final deste jogo com Adérito. Adérito, sei que estás aí, vamos fazer o resumo deste desafio. Inter 22, 1 de agosto 21. Foi um bom jogo, apesar de os atletas não renderem não estarem no seu melhor, não é? Ainda apesar de estar a decorrer o campeonato provincial, e este torneio vem nada mais nada menos para aumentar, dar volume de jogo aos atletas e eles ganharem forma desportiva até o período em que chegarmos às competições nacionais. O Interclube foi o melhor, a equipe que menos erros cometeu, conseguiu concretizar as ações em que teve a oportunidade de as fazer, e naturalmente sai vencedor. O 1 de agosto precisa de melhorar em alguns aspectos, mas também entende-se, né? Ressentiu a ausência do seu treinador principal, compreende-se, mas a sua equipa técnica e principalmente o treinador adjunto 1 de agosto também soube orientar a equipe.
conseguiu mais uma vez aqui ressaltar o facto de os atletas reclamarem muito as ações da arbitragem, não é? E isso levou às excessivas exclusões, particularmente na equipe do 1º de agosto. De resto, um excelente torneio, valeu o empenho das equipes. Gostei de ver no dia de hoje o desempenho do Grupo Desportivo da Banca, num resumo do dia de hoje, né? O Grupo Desportivo da Banca, que venceu a equipe do Interclube B pela expressiva diferença de 11 golos. De forma, é tudo, Eric, que eu tenho que deixar aqui para os nossos internautas hoje. Eu vou dizer que venha a próxima semana e que nós conseguiremos, de facto, acompanhar o handball nacional e, particularmente, na província de Luanda. Obrigado, Adérito. Adérito Gadresto, secretário-geral da Federação Angolana de Handball, hoje aqui a emprestar o seu saber, o seu conhecimento no desporto em 7 metros para também comentar aqui neste, que é o fechar da cortina sobre a 6ª edição do torneio Paulo Bunzi Handball Masculino, que culminou com a consagração do Inter A após vitória sobre o 1º de agosto por 22-21. Fica assim encerrada essa transmissão da vasta equipa da FAN TV a partir da Cidadela Desportiva, com as saudações de toda a equipa, com a promessa de voltarmos em próximas oportunidades. Boa noite e até lá.